Programa Goiás de Norte a Sul, Apoio Cultural, Laboratório Núcleo, Mega Refrigeração, JR Embalagens, Condomínio Lago das Brisas. Olá, está no ar mais uma edição do seu Goiás de Norte a Sul, que hoje vai permitir que você conheça um pouco mais sobre o setor Bueno, um dos bairros mais cobiçados de nossa capital, que se destaca principalmente por seus prédios luxuosos, grandes comércios e por abrigar um dos cartões postais mais bonitos de Goiânia, que é o Parque Vaca Brava. Por falar nisso, você sabia que ele já foi considerado periferia? Depois te conto melhor, mais detalhes sobre isso. Você vai acompanhar também histórias de várias empresas que são grandes referências no mercado goiano. Tenha certeza que essas trajetórias tão interessantes vão te inspirar, quem sabe a também montar uma empresa, né? Então fique comigo, porque o Goiás de Norte a Sul já está no ar. Desde a sua fundação, a Manutenção da Pesca trabalha para oferecer sempre o melhor aos seus clientes, tanto em serviços como em produtos. Proporcionar uma experiência única, aliando conforto e praticidade, é o diferencial da loja. Por isso, traz sempre em primeira mão as novidades do mercado. Uma delas, a geladeira e freezer portátil, com diversos tamanhos, vai atender a sua necessidade com precisão. Manutenção da Pesca, sua parceira para uma pesca tranquila, segura e inesquecível. Atenção, senhores candidatos! A Brasil Bandeiras é a sua parceira para uma campanha de sucesso. Especialista em soluções em bandeiras para campanhas políticas, a Brasil Bandeiras oferece uma linha completa de produtos específicos para você, candidato. Wind Banner personalizado e completo, bandeira política de tecido e bandeira plástica de alta durabilidade. Tudo confeccionado dentro das medidas permitidas por lei, garantindo a segurança da sua campanha. Fundada há 17 anos pelos irmãos Gilberto e Vanderlei de Castro, a Eletrônica Castro se consolidou no mercado por trabalhar sempre focada na satisfação de seus clientes. Com profissionais especializados e equipamentos de última geração, a empresa está preparada para resolver todos os problemas no que se refere à parte elétrica e eletrônica de veículos leves, pesados e, inclusive, máquinas agrícolas. A empresa também vende peças e composição elétrica. Menos de 30 anos é o que de fato diferencia a história do setor Bueno, passando de periferia para a área nobre. Acompanhe como essa transição aconteceu na reportagem que começa a seguir. Você já imaginou o setor Bueno como um bairro de periferia? Difícil, não é mesmo? Mas lá na década de 1950, ao sair da região central e passar pelo setor Bueno, o que havia à frente era somente cerrado. Para você entender melhor, os irmãos Coimbra Bueno impulsionaram o desenvolvimento do setor, investindo em infraestrutura e atraindo empreendimentos imobiliários e comerciais. O governo teve um papel crucial ao fornecer apoio por meio de políticas urbanísticas e investimentos em infraestrutura, como pavimentação de ruas, instalação de redes de água, esgoto e melhorias nos serviços públicos. Essa colaboração facilitou a urbanização e a atração de investimentos privados, potencializando assim o crescimento e a valorização do bairro. Hoje, ao passar pela Avenida 85 ou até 63 e avistar seus grandes comércios e prédios imponentes, é impossível não desejar morar ali e ter um parque como quintal. Ouvir o ronco de um motor como esse e sair da loja com as chaves nas mãos é o sonho de muitos. Mas para que esse sonho não se torne um pesadelo, faça a escolha certa. No mercado, desde 1992, a MR Motos é o lugar certo para você comprar a sua moto com segurança e garantia de procedência do veículo e de um excelente atendimento. Na loja, você encontra uma extensa gama de estilos e modelos que vai atender a sua necessidade, seja para o trabalho ou lazer.
Na Grego Ferramentas você encontra tudo o que precisa para seus projetos, desde ferramentas manuais e elétricas até rodízios para móveis, eletrodomésticos e muito mais. A loja conta com uma equipe especializada e preparada para oferecer um atendimento personalizado e ajudar na escolha dos produtos ideais para suas necessidades. Outro diferencial da Grego Ferramentas é a garantia de uma entrega rápida e segura para todo o Brasil através do e-commerce. Há quase 30 anos no mercado, a Casa do Torneiro atende todo o Brasil na venda e instalação de máquinas para usinagem, como tornos, prensas e serras de fita. Também comercializa geradores de energia, fresadoras e outras máquinas para indústrias de outros ramos. A Casa do Torneiro é representante exclusivo da marca Clever em Goiás. A empresa vende para todo o Brasil através do site ou pelas redes sociais. MD Embalagens há 17 anos atendendo seus clientes com muito profissionalismo. Na MD Embalagens você encontra uma completa variedade de produtos plásticos e descartáveis, além de artigos da linha de limpeza. A MD Embalagens conta com um amplo estoque e por isso tem o que você precisa, com entrega em Goiânia e região. MD Embalagens, lugar de bons negócios. Olha, você está cansado de paredes sem vida e carros sem brilho? A DF Tintas tem a solução perfeita para transformar seu sonho em realidade. Há mais de 20 anos no mercado, a DF Tintas é referência no mercado por oferecer qualidade, praticidade e economia. E ainda tem uma loja sempre perto de você e uma loja completa. Ela é especialista na fabricação de tintas automotivas com precisão na cor que você necessita. E a loja ainda tem uma linha completa da marca Acryl Plus. E são duas lojas, uma no Jardim Novo Mundo e outra no Senador Canedo. A JR Embalagens carrega consigo a experiência de mais de duas décadas do empresário Juarez, que fez da sua paixão pelo ramo um compromisso genuíno com a satisfação dos clientes. Ao longo de sua jornada, a empresa acompanhou a evolução do mercado e tem se destacado cada vez mais na produção de sacos para lixo. Veja na matéria a seguir. Localizada no Parque Oeste Industrial de Goiânia, a JR Embalagens lidera a produção de sacos para lixo na região. Operando 24 horas por dia, a empresa garante agilidade e eficiência em todos os pedidos. Sua história é marcada pela qualidade, preços competitivos e atendimento personalizado, que sob liderança do experiente empresário Juarez, se tornou referência no mercado goiano. Com uma fábrica moderna e investimentos constantes em tecnologia de ponta, a empresa produz 100 toneladas de sacos para lixo por mês. A linha completa oferece em diversos tamanhos e cores, atendendo às demandas tanto do público doméstico, comercial, quanto da rede hospitalar. O compromisso com a sustentabilidade também se destaca, já que priorizam o uso da matéria-prima reciclada de alta qualidade, garantindo resistência e durabilidade. Essa é a JR Embalagens. Já parou para pensar que grande parte da comodidade que hoje temos depende muito das empresas de refrigeração? Imagine hospitais sem poder armazenar medicamentos, frigoríficos sem poder conservar carnes, hortifrutis, e supermercados sem poder manter as frutas e verduras e laticínios nas condições ideais. Seria caótico, não é verdade? Felizmente, contamos com a Mega Refrigeração, uma empresa do Grupo Satélite que há 72 anos se dedica a garantir soluções em refrigeração para os mais diversos segmentos, desde residências até grandes indústrias. Mega Refrigeração. Agora sim minha carne vai ficar com um tempero mais do que especial. Bora! E aí, você já tem Olha Temperos na sua casa? E para você que gosta de praticidade, qualidade e sabor, Olha Temperos, o tempero da família goiana. A
30 anos, a JV Produtos Agropecuários e Materiais para Construção atende com excelência o homem do campo e o construtor. Tem ainda a fábrica de rações para aves, bovinos e suínos e faz entregas para todo o estado. A JV também é distribuidora exclusiva em Goiás da Nutridani Alimentos Pet. Tanto a ração Quartz como a Billy Dog e a Billy Cat são reconhecidas por sua qualidade e nutrição completa para cães e gatos de todas as idades. Mais do que uma loja, a JV é uma parceira de confiança. No Centro Médico Núcleo, você tem alto padrão de qualidade com custo acessível a todas as classes sociais. Com duas unidades, uma no setor Urias Magalhães e outra no setor Bueno, oferece uma extensa gama de especialidades médicas e realiza ainda exames de ultrassonografia, endoscopia e colonoscopia. Tudo isso em estruturas modernas e confortáveis. Centro Médico Núcleo, agende sua consulta. 62-3121-0130. Conheça a Rodobem, empresa que é referência em rodos e vassouras no estado de Goiás. Os produtos da Rodobem são reconhecidos por sua qualidade superior e eficiência comprovada. Além disso, a Rodobem fornece seus produtos para clientes em todo o país. Rodobem, qualidade que faz a diferença. Nessa marca você pode confiar. Você sabia que aqui em Goiânia está a pioneira no serviço de revestimento de piscinas? Isso mesmo, fomos até a Aquasol para te contar um pouco mais sobre essa história tão inovadora que tem mudado a vida de quem precisa de saunas, cascatas e piscinas. É o que você confere na reportagem. O segmento de piscinas e saunas faz parte da vida de Carlos Roberto Filho desde sua infância. Foi com o pai, Carlos Roberto, que ele conheceu esse mercado e se apaixonou pela área. Desde criança, acompanhando ele nas obras, nos serviços que eles executavam, dentro da loja também, no setor Bueno, que eles tinham a loja. Nos momentos de folga da escola, do próprio serviço de piscina, que eu já começava a trabalhar com piscina ali também, nas partes de limpeza e tudo. Nas épocas das férias, eu procurava sempre estar perto dele, e acompanhando lado a lado esse processo, né, esse trabalho que ele executava muitíssimo bem. Né? Toda a bagagem que eu carrego, advém do meu pai. Depois de adquirir grande experiência ao lado do pai, Carlos Roberto decidiu criar a própria empresa. Em 2006, nasceu a Aquasol. O amor pela profissão impulsionou o empresário a buscar sempre o melhor para seus clientes. E foi assim que a Aquasol se tornou pioneira, não só no segmento, mas nas inovações desse mercado. Destaque para o processo de fibragem no local que a empresa realiza. A fibragem no local para a piscina nada mais é do que um tipo de revestimento que veio a complementar, que veio a substituir até o vinil, que é um produto muito vendido até então, certo? Mas que tem uma maior qualidade, uma durabilidade. A gente aproveita aquela estrutura da piscina já existente. A parte de reboco, a estrutura todinha como um todo, é aproveitada para poder fazer esse trabalho em cima disso. Meu pai foi um pioneiro também nessa segmentação, nessa modalidade de trabalho, certo? Que é esse tipo de revestimento de fibra de vidro no local. À frente da Aquasol, Carlos Roberto está preparado para realizar todo o processo de construção de uma piscina ou sauna, seja para residência ou empresas, como academias, clubes, dentre outros. Toda essa parte gourmet da casa, que envolve também a piscina, a sauna, a área de lazer, a gente acompanha desde as previsões de hidráulicas, elétricas, também para poder fazer uma boa instalação deste. A piscina desde a escavação até ela cheia d'água. Acabamento como um todo, a tela cheia d'água, a gente entrega e dá esse suporte pós-venda também. Localizado a 220 quilômetros de Goiânia, o condomínio Lago das Brisas é a realização do seu sonho de uma vida plena. Com infraestrutura invejável, portaria 24 horas, áreas de lazer, quadras esportivas, playgrounds e acesso direto ao lago, o condomínio Lago das Brisas é mais do que um lugar para se morar ou investir.
é um estilo de vida completo. Condomínio Lago das Brisas. Cuidar do seu animalzinho de estimação é coisa séria. Por isso, na hora de escolher uma clínica ou um pet shop, vá na Prime Dog. Lá os profissionais estão preparados para atender o seu amigo da forma como ele merece. A Retífica Alvorada, que já está no mercado há quase meio século, oferece aos seus clientes uma completa linha de equipamentos de última geração, além de um serviço altamente especializado em montagem e retífica de motores. Localizado na Avenida C233, no Jardim América, o Empório Jardim é o lugar ideal para você que precisa abastecer a sua casa e cuidar da sua família em um só lugar, com a comodidade de um atendimento personalizado e atencioso. Atenção, senhores candidatos! A Brasil Bandeiras tem tudo o que você precisa para a sua campanha. Wind banner completo, bandeiras políticas de tecido e também plástica. Tudo confeccionado dentro das medidas permitidas por lei. Na Medeiros Vidros você encontra vidros para todos os ambientes. Outro destaque da empresa são as esquadrias de alumínio sob medida. Soluções completas em janelas, portas, fachadas e estruturas. Você está pensando em adquirir uma chácara, uma fazenda ou um sítio? Então você precisa procurar a Mil Fazendas e conversar com meus amigos Renner ou Guilherme e com os especialistas da empresa. Acompanhe comigo agora quem é o líder no mercado imobiliário rural aqui na capital. A Mil Fazendas é uma empresa pautada na ética, garantindo assim a qualidade no atendimento e compromisso com os clientes. Eu sou o Guilherme, um dos sócios proprietários do grupo Mil Fazendas, uma empresa especializada no Centro-Oeste, especializada em comercialização e arrendamento de imóveis rurais. No nosso portfólio temos várias fazendas, sítios e chácaras e estamos aqui para apresentar a nossa empresa. Sou o Renner Brizolinha, sócio proprietário da Mil Fazendas. Contamos com a equipe especializada na comercialização de fazendas. Você que deseja fazer um excelente negócio, venha nos fazer uma visita. Contamos com a equipe número 1 do mercado imobiliário. Visionária. Essa palavra encaixa perfeitamente na história dessa empresa que tanto tem se destacado nos últimos anos. Confira na reportagem. Em 1986, tinha início em Goiânia uma empresa que iria mudar a história da medicina diagnóstica em Goiás. A partir do ano 2000, sob a administração do médico Cid de Oliveira Reis, da esposa e dos filhos, o Laboratório Núcleo se tornou a maior estrutura de diagnóstico genuinamente goiana. Investindo fortemente em equipamentos de alta performance e em profissionais especializados, o Laboratório Núcleo se tornou referência no segmento e sinônimo de rapidez e excelência nas análises. Para assegurar a entrega de 98% dos resultados no mesmo dia da coleta, a área técnica trabalha ininterruptamente. Isso porque a família Núcleo acredita que o diagnóstico ágil e eficiente é o primeiro passo para o sucesso de um tratamento. Com esse mesmo objetivo, a sede do Núcleo em Goiânia abre as portas de segunda a segunda, inclusive nos feriados, e as unidades nos hospitais funcionam dia e noite. Hoje, são 70 postos distribuídos nos municípios goianos, atendendo com a mesma gentileza e atenção que são marcas registradas do Núcleo. Na área técnica em Goiânia estão os equipamentos mais modernos do mundo, aparelhos de última geração e exclusivos.
Um deles, o Imunocap 250 Thermo Fisher, capaz de realizar testes de alergia com a máxima precisão. É o único no estado de Goiás. Outra inovação muito importante é a esteira GLP da Abbott, que está sendo implantada na área técnica. O Núcleo é o primeiro e único laboratório privado da América Latina a adquirir essa inovação. Com ela, os exames terão maior agilidade, segurança e qualidade. Olha, eu vou falar agora da Planeta Embalagens, que há mais de uma década tem sido a melhor escolha para embalagens, por oferecer uma excelente variedade de produtos e impressionar por seu atendimento, atendendo desde supermercados, pizzarias, dentre outros segmentos. E outro grande ponto forte da empresa é a entrega rápida para Goiás, Mato Grosso, Tocantins e Pará, por ter uma frota própria. Lembrando que o envio é também para todo o país. Quanto a quem prefere ir pessoalmente, é oferecida a praticidade de um estacionamento na porta da empresa. Embalagens e credibilidade é com a Planeta Embalagens. Fundado na década de 50, o Setor Bueno está estrategicamente situado na área central de Goiânia, por combinar tradição e modernidade. E é possível afirmar que ali existe um estilo de vida único. Vou te convidar para fazer uma viagem comigo pela história e por essas ruas arborizadas e descobrir que qualidade de vida é o que atrai tantos moradores ali no Setor Bueno. Bem-vindos ao Setor Bueno, um dos bairros mais nobres e dinâmicos de Goiânia. Localizado no coração da cidade, o Setor Bueno é sinônimo de modernidade, qualidade de vida e desenvolvimento. Se você precisar ir em mercado, padaria, em qualquer lugar assim, sempre tem perto à disposição. Tem muito parque, shopping, essas coisas aqui. A área de lazer do setor é boa. Com uma localização privilegiada, o Setor Bueno oferece fácil acesso a outras regiões importantes de Goiânia, como o Setor Oeste e o Jardim Goiás, tornando-se um ponto central para negócios e também para lazer. Eu acho maravilhoso. Eu trabalho com cães e aqui é o meu ponto principal de atendimento, principalmente pelo Parque Vaca Brava, que para mim é o melhor da cidade, com esse lago, esse clima, ele é muito arborizado. Então, a gente conta com tudo aqui perto, mercado, farmácia, shopping. O Setor Bueno também se destaca pelas suas áreas verdes, como o Parque Vaca Brava, um dos cartões postais de Goiânia, onde famílias e amigos se reúnem para momentos de lazer e bem-estar. Eu acabo passando meu dia inteiro aqui, justamente porque é maravilhoso. E eu vejo que as pessoas estão saindo de outros bairros para vir morar para cá. Principalmente quem tem cachorro, por conta do parque, das atividades, os eventos que acontecem aqui aos sábados, domingos. Então é super legal. Com a arquitetura moderna e sofisticada, o bairro abriga alguns dos edifícios mais altos e luxuosos da cidade, oferecendo opções residenciais que vão desde apartamentos compactos até as amplas coberturas. Já quanto à população e comunidade, é composta por famílias, profissionais e estudantes que valorizam a segurança, a praticidade e a qualidade de vida que o bairro oferece. A infraestrutura é boa, a segurança eu acho até boa. Pelo que eu percebi, os colégios de elite mesmo, está a maioria centralizado aqui. O Setor Bueno é, sem dúvida, um dos pilares de desenvolvimento de Goiânia, contribuindo para o crescimento econômico e a valorização imobiliária da cidade. Um bairro que une tradição e modernidade, proporcionando um estilo de vida único para os seus moradores. Olha, você sabia que a infância é a parte mais dourada para o aprendizado? É nesse período que as crianças absorvem conhecimento com facilidade e rapidez. Pensando nisso, a Skill Kids apresenta a oportunidade perfeita para que você invista no futuro do seu filho. Cursos especializados para crianças a partir de 6 anos, desenvolvidos para despertar talentos e ampliar horizontes. E o melhor, o curso está disponível nas unidades Serrinha Bueno, Setor Oeste,
Parque das Laranjeiras e Condomínio Jardins Madrid. Você não precisa mais ir a Goiânia para comprar materiais elétricos e de iluminação em geral. Venha na Fengos. Somos especializados em iluminação pública, ambientes internos e externos e uma completa linha de componentes eletrônicos industriais. Somos campeões em preços. Vendemos no atacado e varejo. Fengos Distribuidora de Materiais Elétricos. Qualidade com o melhor preço. No Centro Médico Núcleo você tem alto padrão de qualidade com custo acessível a todas as classes sociais. Com duas unidades, uma no setor Urias Magalhães e outra no setor Bueno, oferece uma extensa gama de especialidades médicas e realiza ainda exames de ultrassonografia, endoscopia e colonoscopia. Tudo isso em estruturas modernas e confortáveis. Centro Médico Núcleo, agende sua consulta. 62-3121-0130. Há quase 10 anos no mercado, a JR Embalagens trabalha com excelência e comprometimento com seus clientes na fabricação de sacos para lixo da linha doméstica e hospitalar. A empresa só utiliza matéria-prima de qualidade, reciclada e semivirgem. Os profissionais são qualificados e os maquinários ultramodernos, e a empresa está sempre se atualizando com as inovações do mercado. A JR Embalagens atende no atacado e varejo. É em Aparecida de Goiânia que está uma das melhores empresas do segmento de iluminação do estado, atendendo tanto o consumidor final como grandes empresas e prefeituras. Confira comigo mais essa reportagem. Há quase uma década, no setor Garavello, a JC Iluminações tem feito a diferença no mercado. Sob a administração de Heitor Mendonça, a loja dispõe de um amplo e variado mix de produtos e uma equipe altamente qualificada, que atende desde o consumidor final a grandes construtoras, prefeituras e diversas instituições em todo o Brasil. O ramo que a gente ama é engenharia civil. Nós começamos através da faculdade, né, cursando o curso superior. Nós temos uma equipe capacitada para oferecer uma consultoria, uma assessoria para o nosso cliente. Tanto o cliente residencial, quanto o cliente também que tem um projeto, já tem seu projeto luminotécnico, né, sempre fazemos algumas alterações, né, atendemos realmente a necessidade que o cliente vem buscar. O mercado de iluminação hoje é um mercado que se inova a cada dia. Todos os dias a gente tem algo novo, para oferecer. Hoje nós trabalhamos no atacado e varejo. Eu vou falar agora da Belcar Portal, sua concessionária Volkswagen. A loja foi totalmente renovada dentro do novo padrão da montadora, com uma arquitetura projetada para proporcionar uma experiência impactante. A loja dispõe de um espaço especial, com lounge, café e área de entretenimento, para que a sua visita seja ainda mais adorável. A recepção de serviços é climatizada, elevando assim a sua experiência na oficina a um outro nível. Para a Belcar, o atendimento ao cliente é prioridade. Belcar, boa de negócios! Olha, antes de ir embora, eu quero deixar o meu convite para você que ainda não faz parte das nossas redes sociais. Curta a nossa página do programa, no Facebook, nos siga no Instagram e também no YouTube. E claro, não se esqueça de ativar as notificações para que você receba todas as novidades e acompanhe os bastidores aqui do programa. E se você perdeu alguma das nossas edições sobre a história de hoje ou histórias anteriores, você pode acessar o nosso portal, que é goiasdenorteasul.com.br, onde você encontra todos os detalhes das histórias e das empresas que mostramos não só hoje, mas também em outras edições, ok? Então, a todos, um forte abraço e até o próximo Goiás de Norte a Sul. Programa Goiás de Norte a Sul, Apoio Cultural, Laboratório Núcleo, Mega Refrigeração, JR Embalagens, Condomínio Lago das Brisas.